실험 대상이 하나 늘었군. 찌릿찌릿. 도망쳐라! 징벌의 피가 전부 다 보인다군. 도망칠 수 없다. 흩날려라. E aí galera, beleza? Gostaram desse vídeo? Se você gostou, aproveita e já deixa aquele like maroto aí embaixo para dizer que você gostou do vídeo. Pode comentar bastante, compartilha com o pessoal. E se você não se inscreveu, aproveita e se inscreve aí no canal para ajudar a gente. Valeu aí galera, falou e até a próxima!